Super promoção de aniversário Benicar Honda. Não fique fora dessa. Venha logo realizar o sonho de ter um Honda 0 km. Novo Honda City Sport 2014. Carro completo. ABS, airbag duplo, direção, vidro e trava nas quatro portas. Venha conhecer. Benicar Honda, Taquaral, Armando Salles de Oliveira, número 770. Meu telefone é o 19-7815-9802 ou o 3751-3800.